Carla Xanana Guzmão, ator, sentido condolência para a família Rainha Elizabeth II. Rainha Elizabeth II, Hakoto Is, e a quinta Lorong Walu, fulan setembro tinané, ho idade se anulo resinen. Líder resistência Timor-Leste, Kairala Sanonis Mão, hato sentido condolência ba família Rainha Elizabeth II, nomos entrega carta sentido condolência ba família Matebian. Essa rainha ele que foi exemplo ba e a monarquia se disse no Kudu, hoje não sabe ela, a livre não fazem, une não fazem, cidadão Sira, ao, mas que tem que agradecer-te a Deus, a rainha, também, nem foto, nem foto, medalha ainda, a preço bote, daí a condecoração na B, nem foto mais alto, em 2003. Sinto que te clamarece, sinto que te botei de Timor, né? Botei pele, né? Há o grupo da rainha, o grupo banido de sentimento. Eu me fui orgulho de Deves, mas o Supamaroma que se morrela, me clama, e a Maroma que nem tudo na santo. E a Tina Ringrua Tolo Liubá, Rainha Elizabeth II, foi medalha de apreciação, balida de resistência, Kairala Sananus Mão. Zimi Fernandes, Zivel da Costa, Jemen.